Oh, my lordy. A vontade dela é sair de escurrar. Certo de eu trabalhar sem medo, só é o maluco que ele fica de ponto. A corda é grande. Dá uns cutucões na praia da rata. A rata tá passada. A rata não é. Que bichão aí. Beleza? Olha os melores. Lá.
deixa eu descer com cuidado, né, para não ser surpreendido. Do outro lado eu pulei. Vem pra trás, vai que eu vinha. A sorte que eu fui pra um lado, eu voltei e ela saiu desviando. Ué. Minha rotada boa aqui. É lama com força. A feira do gado hoje, tem pouco gado, com comparação, é. É lama com força, né? Vamos dar uma olhadinha ali na carregadeira para ver se aparece alguma coisinha para a gente registrar, né? A feira está muito fraca. Muita chuva na região. Vaqueira ali, ó. Vou dar uma pausazinha já já, nós vamos esperar pra nós ver se resiste alguma alguma cena aqui, né? Passando a lua correndo ali, ó. Entrar aqui, ó, nesse curral aqui. Tem uma vaca brava ali, ó. A vaca ali é brava, né?
novo. Toda vez quando ela passa perto de alguma pessoa, ela quer pegar. A vaca ali é virada, hein? A vontade dela é sair de escurrar. Vem o bezerro ali. Eu me derrubava ali. O mesmo passou correndo agora há pouco aqui. Ó, passou um bezerro pra baixo. Filmando o garoto Nelório aqui e de olho na vaca ali. Qual coisinha eu puxo pra lá.
Pelo menos bravos no meio da feira, né?